Oi pessoal, estamos aqui com o Cauã, que está muito bobo hoje. Olha esse menino doido, gente. Olha mais que menino doido. Olha meu cachorro mais doido do mundo. Olha que agitação. Olha que burrice, gente. Isso não é burrice, gente. Pessoal, estamos aqui com o helicóptero. Olha o que ele faz. Puxa aqui. A gente vai puxar o negócio. Espera aí. Puxa aí. Cordinha. Olha, pessoal. Socorro! Davi! Parou de vez. Davi, socorro! Uma fera peluda! Só para se inscrever no canal e dar aquele like.